Olá pessoal, seja bem-vindo à Clínica Saúde Oral. É com grande prazer que eu recebo vocês aqui em nossa casa. Hoje eu quero apresentar um caso de lentes de contato que terminamos de forma belíssima. Vamos lá? Esse paciente procurou a clínica com a intenção de melhorias estéticas. Foi proposto para ele aumento de gengiva, a gengivoplastia, e vocês podem observar que esses dentes curtinhos é sinal que o paciente tem bruxismo, desgaste ao atritar os dentes. Pois bem, foi proposto as lentes de contatos, vou mostrar agora. Foram feitas 10 lentes de contatos superior, devolvemos a função mastigatória ao paciente, devolvemos a estética. Depois que foi realizado, fizemos uma plaquinha de bruxismo que é para desprogramar a mordida e proteger as lentes de contato.